Oh, beleza, hoje eu vou mostrar para vocês aqui, ó, Kicks, tá? Kicksão camuflado, caixa lacradinha, tá? Todas as informações da marca Kicks aqui embaixo da caixa, tá? Blindão camuflado. Aí, ó, Kicks para vocês, tá mostrando todos os detalhes. Essa opção do vídeo é muito legal, onde você mostra todo o detalhe do tênis, tá? Aí, ó, sola vulcanizada, a durabilidade é maior, tá? É mais macia e dá uma durabilidade maior, ok? Tênis original da Kicks, tá? Esse mesmo tênis que você tá vendo é o mesmo que vai chegar na sua casa, tá? Comprando aí agora no Mercado Livre, tá? Em 24 horas a gente despacha nos Correios, ok? Então é isso aí, galera. Tênis Kicks original, estamos aqui na nossa loja física agora mostrando para você que todos os nossos produtos são originais, tá bom? Valeu, galera, abraço. Qualquer dúvida, só mandar uma mensagem aí abaixo aí, beleza? Valeu, brigadão.